Here we are, we locked down in different cities, and our virtual connection falls apart. Guess it's been too many years since California. Now the memories of us is all I have. See, one day I'm gonna reach ya, take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn, gotta be patient for a while. Someday we'll look at stars in the same sky. Take me back to the love that we once knew, when the walls weren't closing in like they are now. 'Cause it's been too many years since California. I wish I could get there, I don't know how. See, one day I'm gonna reach ya, take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long. Salve, salve, família Pumba na área. Tudo bom com vocês, meus queridos? Eu espero que sim. E mais uma vez, né, rapaziada, primeiramente aí, um feliz ano novo a todos, meus queridos. Que vocês tenham um 2023 incrível, família. Que seja para todos nós muito melhor do que foi 2002, né, rapaziada? E, manos, sem muita enrolação aqui, né, rapaziada? Eu vou trazer para vocês aqui uma showcasezinha do Aizawa. Rapaziada, eu só consegui evoluir o meu agora, beleza? Mas também ele não tá no level máximo ainda. Eu tô terminando de upar ele, rapaziada. Mas, de qualquer forma, já tá aí o nosso queridíssimo Aizawa, manos. E sem muita enrolação, deixa eu ligar o FX aqui. Só bora, né, manos? Rapaziada, quem aí tá assistindo o anime de Boku no Hero ou conhece a história do mangá, né, manos? Eu não vou dar muito spoiler, eu não vou dar spoiler. Mas, rapaziada, eu conheço a história do mangá, eu tô vendo o anime e, manos, o Aizawa tá muito, muito brabo, rapaziada. Eu recomendo fortemente vocês estarem assistindo aí, manos, quem ainda não assistiu. E, rapaziada, o nosso Aizawa aqui começa com 9.310 de dano, 3 de ataque speed. Eu gostei muito do ataque speed dele, rapaziada. 35 aí de range, ele causa um stunzinho nas tropas. A gente não tá vendo esse stun aqui, manos, porque ele dá hit kill, rapaziada, nas tropinhas, que elas estão vindo com pouquíssima vida. Mas a gente pode ver aqui que ele causa stun nas tropas, manos. Beleza, beleza. E, rapaziada, vamos lá, vamos continuar aqui. Ele já foi para 31.200 de dano. Mantém o ataque speed, mantém a range, manos. Deixa eu só colocar um katakuri aqui, rapaz, pra gente eliminar essas tropinhas aqui que estão causando problema. Bora. Continuar aqui, spamar pouquinho a tropa dessa vez, manos. Que o nosso Aizawa, ele começa single target. Isso não é muito bom. Isso não é muito bom. A range dele ainda não tá muito boa, mas vamos ver como é que ele fica, como é que ele vai se mostrando como personagem. Rapaziada, 58.600 de dano, ainda com o mesmo ataque speed, ainda também com a mesma range. Não mudou nada ainda, ele já foi para 91.000 de dano, 3 de ataque speed ainda com 35 de range. Ele agora só mudou o ataque dele para um cone, né, rapaziada? Ele tava single target, melhorou um pouquinho agora,
Vamos só spamar a tropa com mais vida, gente. Eu acho que agora esse pá tá suficiente. O ataque dele já mudou, família. Será que agora ele já tá usando o Raze? Não, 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 não. Eu acho que se passa sim, mano. Acho que o olho dele parece que fica mais... Não, tá igual, tá igual. Igual ainda, mas vamos lá, vamos lá. 135k de dano aqui. Vai ser no próximo upgrade, rapaz. A grande individualidade do nosso Aizawa. Ainda com 3 de ataque speed. 35 de range. E no último upgrade, família, ele pegou uma range boa até. 85 de range. 212k de dano. 3 de ataque speed. 85 de range. Vamos colocar só mais vida aqui. Agora tá de boa, só pra gente ver o stun, né, manos? Só pra gente conseguir ver o stun sem aquele hit kill. E o ataque do Aizawa tá muito bonitinho, manos. Tá simples, mas tá muito bonitinho, gente. Tá simples, mas tá muito, muito, muito bonitinho, família. E vamos ver aqui também, né, gente? Pra gente não esquecer... Com o buffzinho do Brook, o dano e a range que o Aizawa fica. Eu coloquei a tropa errada ali. Misclick. Não tem problema, não tem problema. Brook, Brook. 742k de dano com 102 de range, atacando a cada 3 segundos, família. Pra mim, Pumba, ele veio uma tropa incrível, até pelo preço. Ele tá custando aí 36.400, é isso, manos, é isso. Ele não tá muito caro, a gente consegue de boa tá upando um Aizawa e também um 17, por exemplo, no mesmo deck, manos, por que não? Rapaziada, eu gostei muito do Aizawa. Não diria que ele tá no meta, manos. Mas ele aí tá uma tropa, sim, incrível. Pra gente tá tankando aí os nossos modos histórias, ajudando em raid, beleza? Pra também não tá sempre usando as mesmas tropas. Rapaziada, quem gostou do vídeo, deixa o like que ajuda muito o canal. E se você não gostou também, não tem problema. Até o próximo vídeo, uma próxima live. Falou, valeu e fui! Seus lindos e suas lindas.